Entregue os diamantes. E eu lhe dou a minha palavra que seu filho será devolvido. Quando devolver meu filho, eu entrego. Não demora mais de 2 minutos para arrebentar essa corrente, se me obrigar a matá-lo, Major. Se meu dedo encostar nesse gatilho, aqui há explosivo para arrebentar suas entranhas.